29ª edição da histórica Corrida das Lesírias em Vila Franca de Xira, distância principal de 15,5 km, na ligação entre a cidade e a Lesíria. Mas no programa contávamos também com a corridinha, ou seja, o atletismo para os mais novos, e ainda a mini corrida de 5 km. Uma vez mais, uma edição fortemente participada, já aqui o momento para a partida dos 15,5 km. Onde, na frente dos mais de 1.300 atletas para esta distância mais longa, víamos os vencedores do ano de 2022, João Pereira e Miriam Martins. Entre este grande lote de atletas, tínhamos Rosa Mota para dar a partida destes cerca de 15 km, como é tradicional, entre o asfalto e depois a terra batida, depois da passagem da ponte Marechal Carmona sobre o Rio Tejo. E víamos estes primeiros metros com um ritmo fortíssimo imposto na frente da corrida, onde era nesta altura Horácio Alexandre, da Academia do Pro, que acelerava nos primeiros quilómetros para tentar deixar para trás os seus adversários, mas João Pereira, do Benfica, a posicionar-se logo nestes primeiros lugares. E nas mulheres víamos a dupla que ia estar na luta pelos primeiros lugares ao longo de toda a prova: Ana Monteiro, do Estreita, uma especialista na marcha, e Miriam Martins, dos ingleses, ela já vencedora desta prova, nesta passagem pela emblemática Praça Palha Blanco em Vila Franca de Xira, esta praça que conta com mais de um século de existência e que todos os participantes tinham essa possibilidade de passar junto a esta zona emblemática de Vila Franca de Xira. E víamos já na frente da prova, ainda na zona urbana de Vila Franca de Xira, João Pereira, que tinha como objetivo também bater o recorde da prova, e o triatleta do Benfica, que tem curiosamente esse início de carreira bem perto no Alhandra, aqui de Vila Franca de Xira, enquanto nas mulheres era nesta altura já a atleta do Estreito, que em Pombal tinha brilhado, Ana Monteiro, no mês de fevereiro, ao sagrar-se vice-campeã nacional de marcha nos 3 mil metros, que ia para a frente da corrida. Ela que esteve por tomar o Nacional de Estrada no mês de janeiro, onde baixou dos 38 minutos e que procurava já nesta altura ir para a frente da prova no setor feminino, deixando na segunda posição a Miriam Martins, numa diferença que era mais curta nas mulheres do que nos homens, onde tínhamos na luta por essa chegada à frente da corrida o homem da Run Tejo, que liderava o grupo perseguidor, Luís Brito, terceiro nos 20 km de Almeirim no ano de 2023, e que liderava este grupo perseguidor a João Pereira, onde víamos também por aqui Hugo Rodrigues, do Vitória Futebol Clube, numa das laterais do grupo, também João Pinto, Vítor Sequeira, de Penafirme, também o homem do Benaventense, o atleta ali de escuro, mais alto nas imagens, Ruben Duarte, tudo atletas que lutavam por estas primeiras posições, onde também vemos Paulo Torres, do Clube Ogma, e o homem da Run Tejo a procurar diminuir a distância para o grande candidato à vitória, João Pereira. Enquanto nas mulheres, vemos aqui também muitos homens, como é habitual nestas provas populares, a acompanhar as primeiras atletas do setor feminino. Uma imagem curiosa, porque ao fundo podemos ver Jesus Oliveira, de equipamento verde e preto, que no final acabou por ser 11º da geral, o que dá para ter ideia do ritmo muito forte imposto pelo setor feminino nesta parte inicial da prova, onde Patrick Magalhães, de tom fluorescente, vem nesta altura impor o ritmo neste grupo, onde temos também João Catalão, temos o Ricardo Marafujo, o Ambrósio Pereira, atletas que vinham a impor este ritmo juntamente com as primeiras mulheres, e depois íamos aos mais de 250 participantes para a prova dos mais jovens. Uma multidão gigante, como podemos ver nas imagens, para esta prova, que contava com muitos dos jovens familiares dos atletas que também estavam a participar nas distâncias mais longas e que terminavam exatamente na mesma meta onde tínhamos as outras provas a chegar, e a mini corrida
de 5 km com mais de 500 participantes, que ia contar com a presença de Rosa Mota também a correr. Tinha início exatamente onde também os 15 km começaram e que tínhamos muita gente a aproveitar para esta caminhada e outros, claro, a aproveitarem para correr, como era o caso do homem do Belenenses, que acabava por vencer, Nuno Ribeiro, estes 5 km. Quando vemos o pódio dessa geral masculina e nas mulheres, a campeã olímpica da maratona em Seul em 1988, Rosa Mota, vinha para vencer esta distância, ela que nos tem habituado a bater recordes, como foi recentemente no mês de fevereiro, para 1 hora 24-27 na meia-maratona, para a sua idade 65-69. Portanto, foi apelar antes à presença das pessoas, quer nos 15 km, nos 5, a correr ou a caminhar, e depois também aplaudirmos a nossa caminhadazinha dos mais novos. Acho que correu tudo bem. Tivemos muita sorte com o tempo, o Zé Pedro é nosso amigo, e as pessoas estão felizes com aquilo que fizeram, os familiares vieram cá também. Espero que para o ano venham, tragam mais amigos ainda, porque é uma data muito importante, são os 30 anos da corrida. Estamos a acompanhar a 29ª edição da Corrida das Lesírias. Já aqui vimos as distâncias paralelas, a corridinha para os mais novos e também a mini corrida de 5 km. É a altura de voltarmos aos 15 km e meio que fazem a ligação entre a cidade e a Lesíria. Aqui está a frente masculina na Ponte Marechal Carmona, onde João Pereira, o atleta duas vezes olímpico no triatlo em 2016 no Rio de Janeiro e em 2021 em Tóquio, nos tem habituado a grandes prestações internacionais ao longo dos anos no triatlo, mas também a nível nacional, como no atletismo, onde, por exemplo, no ano 2018 venceu a mítica São Silvestre de Lisboa e com os tradicionais campinos nesta zona do percurso, a viragem à direita na aproximação à zona de terra batida e onde tínhamos o grupo perseguidor que nesta zona do percurso era liderado por David Tibério, que tinham essa distância a aumentar cada vez mais para João Pereira, mas era David Tibério que tinha as despesas da corrida nesta zona, quando vemos uma moldura humana enorme na Ponte Marechal Carmona e o setor feminino, onde víamos nesta altura a terceira classificada da geral, Rita Santos, da Sociedade de Instrução Musical e Escolar da Cruz Quebradense, que vinha nessa terceira posição. Ela tinha sido segunda no Grande Prémio do Atlântico na Costa da Caparica recentemente, depois também do sétimo lugar em Grândola e ter estado no pódio da corrida Fim da Europa. Tinha atrás de si nomes como Palmira Quinhama, Teresa Silva, também Ana Machado e Vera Ramos, e voltávamos à frente da corrida feminina, onde a grande especialista em marcha, como vemos também por esta forma de correr, Ana Monteiro, que no final do ano passado tinha vencido o Grande Prémio de Natal em marcha, juntamente com João Vieira, atleta natural desta zona, da Póvoa de Santa Iria, que representa a equipa madeirense do Estreito, aí aumentando a diferença para Miriam Martins, uma atleta natural da zona de Aveiro, que começou a correr pelo ano de 2016 e que tem, claro, essas referências dessas provas também por essa zona do país, claro, começando por essa prova da corrida da Costa Nova e que estreou na maratona em Valência no final de 2023 com 2 horas 49 58, um objetivo de estreia na maratona que já tinha há bastante tempo e que vemos esta zona da Lesíria ribatejana, uma Lesíria extraordinária, a entrada dos atletas nesta zona de terra batida que só na parte final havia o efeito das chuvas dos últimos tempos, que nesta altura dava para impor ritmos rapidíssimos, e onde vemos então na imagem a Miriam, que falávamos dessa estreia da maratona. Ela tinha sido segunda também o ano passado nos 20 km de Almeirim e que tinha estado também no final de ano pela São Silvestre dos Olivais, e já neste início de 2024 tinha estado no pódio da meia-maratona da Baía de Seixal, abaixo de 1 hora e 30, 1 hora 28-13, e impunha este ritmo fortíssimo na perseguição à líder da prova feminina, que nesta altura tinha já a companhia ali também do homem dos caracóis de pedra, Henrique Janota, também com o Nelson de Santos de Penafirme e com o atleta dos Alverca Urban Runners, Marco Belo, que acompanhavam a líder no setor feminino,
que preparava também esse regresso nos próximos meses aos 10 quilómetros de marcha e às distâncias mais longas da marcha, e estas provas a serem também um excelente momento de preparação para esses desafios na marcha. Ela que fazia a sua prova mais longa também na corrida, estes 15 quilómetros, depois desses 10 quilómetros, tanto na marcha como também na corrida como nacional de estrada. Íamos vendo o pelotão, onde vemos ali também agora Palmira Quinhama, nesta altura nas imagens, no setor feminino, na luta pelo top 10. Ela tinha sido oitava em Grândola no mês anterior e que tinha estado também na meia-maratona da Baía de Seixal no início do ano, e vemos a muita animação promovida pela organização e o grupo que lutava pelo segundo lugar nesta altura nos homens, onde vemos na tentativa de chegar ao pódio Hugo Rodrigues do Vitória Futebol Clube a liderar este grupo na companhia de Ruben Duarte. Ruben Duarte tinha sido quarto no campeonato distrital de corta-mato longo de Santarém, depois de ter estado também no pódio da estafeta Alcarena Rio Maior, e que tinham depois mais à frente Vítor Cerqueira. Vítor Cerqueira de Penafirme, 1 hora 11:44 na meia-maratona de Sevilha, há poucas semanas, na companhia de João Pinto, outro dos homens que é presença também habitual nos pódios das corridas populares em Portugal, como o ano passado na corrida da Associação Jorge Espina. Mas mais à frente, João Pereira, que vemos de facto neste ritmo alucinante de prova, uma prova solitária do homem que foi para o Benfica em 2012, há 12 anos, depois da formação feita nesta zona do país, em Alhandra, como já referimos, e que depois começou a brilhar nas provas internacionais desde 2013, desde esses anos 2013-2014, e que nunca mais parou de estar nessas grandes prestações internacionais. Assim o foi também o ano passado, por exemplo, em Quarteira, prova que está aqui a preparar, que curiosamente tinha feito também um treino longo de bicicleta antes desta corrida, e a entrada nos 11 km, a 4 km da meta, onde João Pinto deixava para trás o homem de Penafirme, Vítor Cerqueira, que também tinha estado na São Silvestre de Lisboa e na São Silvestre da Baía do Seixal no final do ano passado, 33-21 na São Silvestre da Baía do Seixal, e, por exemplo, também tinha estado com uma grande prestação no corta-mato de Matos Velhos, na zona de Torres Vedras, onde tinha estado perto do top 15. E voltávamos à prova feminina, onde aí tínhamos também cada vez mais definida essa liderança e essa luta pelo primeiro lugar, com Alexandre Monteiro ali a acompanhar a primeira mulher, a líder do setor feminino, Ana Monteiro, neste grupo, onde tínhamos também esta zona de terra batida, uma zona um pouco mais pesada, era talvez a zona mais pesada do percurso, onde era um pouco mais difícil imprimir ritmos fortes, mas que mais atrás Miriam Martins estava nesta altura já mais isolada nas despesas para se aproximar da líder da prova, quando Rita Santos ia ficando um pouco mais para trás desta luta pelo primeiro lugar, e sempre com os campinos ao longo do percurso íamos vendo a atleta que o ano passado tinha sido quinta na corrida das Fogueiras, nessa prova mítica, quando também nessa altura do verão venceu a prova da corrida das Festas de Louros, Miriam Martins, nesse segundo lugar, um segundo lugar que estava nesta altura seguro. E mais atrás, Rita Santos, que ia aumentando a vantagem para Vera Ramos, do Vimeiro, Diana Machado, do União Atlético Povoense, Palmira Quinhama, que eram as atletas que vinham mais atrás, e estava cada vez mais segura nesse terceiro lugar, a mesma posição, como já dissemos, que alcançou na corrida Fim da Europa no início do ano, acompanhada neste grupo aqui pelo atleta dos Alverca Urban Runners, que a acompanhava nesta zona, o Roman. E também nesta altura íamos tendo muitos atletas que aproveitavam para se colocar nestes grupos para fazerem os últimos quilómetros, onde os homens de 2600 TR, que vemos nas imagens, um grupo que fez muitos treinos
de preparação para esta prova, um grupo de Vila Franca de Xira a marcar presença com uma grande comitiva e a passarem nesta zona de enorme animação antes do regresso a Vila Franca de Xira, porque depois desta zona de terra batida íamos ter esse regresso, onde vemos aqui a imagem também do excelente dia que estava em Vila Franca de Xira, do muito calor, com os atletas a tirarem a camisola, e onde na meta íamos ter para a segunda vitória nesta prova e para o novo recorde, o enorme nome do triatlo e do atletismo português, João Pereira do Benfica, a vencer com um tempo final de 48 minutos e 48 segundos e a deixar na segunda posição João Pinto, que foi o segundo da geral na frente de Vítor Cerqueira. Foi uma prova muito boa, o dia acabou por sorrir bastante, o sol ajudou, foi bastante giro a prova. Comecei com um ritmo bastante forte, depois de me isolar tentei concentrar-me simplesmente em mim, dar só o melhor, deixar fluir, e depois este ambiente desta corrida proporciona bastante uma pessoa tentar dar o melhor de si, e então foi isso que dei. Apesar de ter sido uma prova um pouco solitária, tentei conseguir bater o recorde da prova, consegui, deixa-me bastante satisfeito, deixa-me mais dificuldades para a próxima edição, mas estou cá para tentar bater novamente e novamente, e vamos a isso. Esta boa forma de hoje tem a ver com a Taça da Europa que se vai realizar agora na quarta-feira, portanto o João estava em boa forma, mais do que o normal nesta corrida. Sim, eu estou a fazer preparação para essa prova, para a Taça da Europa de quarta-feira, também para umas provas de longa distância, então estes 15 km acabam por ser muito bem presentes no calendário como uma prova de preparação para as provas que aí vêm, onde vou começar em Valência com 70.3, espero estar no meu melhor. Tive a oportunidade de estar a morar bastante próximo aqui do sítio da prova, fiz uma hora de ciclismo antes e vim aqui tentar dar o meu melhor, já com um treino em cima nas pernas para simular um pouco o triatlo, para além disso conseguir-me sentir assim bem a correr, deixa-me bastante esperançoso para o que aí vem. Correu muito bem, antes de mais parabéns à organização, foi impecável. Em termos pessoais estou muito satisfeito, correu tudo conforme esperado, o treino está-me a sair bem, estou contente e estou confiante e portanto foi bom. É sempre um gosto vir aqui à Lesírias, é a minha terceira participação. A organização é excelente, as pessoas são incríveis durante todo o percurso, a organização muito boa e, portanto, estou muito satisfeito. Parabéns a todos. E o que é que achou deste percurso? Foi um percurso difícil? Sim, o percurso é desafiante e isso é um dos motivos pelos quais eu gosto tanto de vir aqui correr. A parte da terra batida estava um bocado pesada, é desafiante, fiz um bom trecho do percurso sozinho, mas é muito estimulante, é muito gratificante poder correr aqui. Foi uma prova bem gerida, eu agradeço a Deus pela essa oportunidade de poder competir, por ter saúde, agradeço o meu clube por ter me apoiado, com a pena firme, a minha família, e foi uma prova boa, eu vim com a intenção de ser pódio e graças a Deus consegui. Como é que se sentiu aqui nas Lesírias, nesta paisagem também? E como é que foi o percurso? Com muita lama? Foi com muita lama, mas é um percurso bonito, é fixe. Tem muita malta a acompanhar no final da prova, no início. Dá muita força para a gente. Eu gostei, bué. E prefiro voltar. Pretendo voltar para o ano. E também o desfecho do setor feminino da edição 29 da Corrida das Lesírias em Vila Franca de Xira. Já nesse regresso a Vila Franca de Xira, à zona urbana, e numa tentativa também de baixar da uma hora de prova, tínhamos essa entrada de Ana Monteiro já nos últimos quilómetros, já também nessa aproximação à meta no Parque Urbano do Cevadeiro e a vitória no setor feminino para atleta do Estreito, que baixava de uma hora, 59:57, e deixava na segunda posição da geral Miriam Martins com 1:02:41, ela que não repetia assim a vitória do ano de 2022, mas que tinha aqui uma prova extraordinária em Vila Franca de Xira, tal como Rita Santos, a terceira classificada da geral, atleta da CIMEC, que vemos nas imagens, 1:04:14, a fechar o pódio da geral feminina. Esta prova hoje correu muito bem, embora tenha sido difícil conciliar a preparação para esta prova, uma vez que eu sou atleta de marcha e não propriamente corrida. Isto é só um meio para atingir um fim no futuro. O meu objetivo final é os 10 km de marcha e esta prova foi apenas uma preparação para conseguir alcançar esse objetivo.
confesso que esta foi a minha primeira vez na corrida de 15 km. A última vez que participei nesta corrida das Lesírias tinha sido na edição juvenil, ou seja, como Bambi, há muitos anos atrás. Eu atualmente tenho 25 anos, terá sido para aí aos meus 3, 4, 5 anos, o máximo. Mas gostei muito, foi uma experiência muito agradável. Confesso que nunca tinha corrido ali na parte das Lesírias. Foi difícil, com muito vento contra e tudo mais, mas foi uma experiência muito agradável e para o ano gostava muito de poder estar cá outra vez. A prova hoje foi um teste. Foi um teste porque eu estive a recuperar de uma anemia recente, estou a treinar há cerca de 3 semanas e meia. O objetivo hoje era fazer um treino mais rápido, até porque ontem fiz séries, fiz bidiário, mantive a carga semanal, portanto hoje estava com as pernas um bocadinho mais pesadas do treino semanal, mas senti-me bastante bem. Obviamente não consegui apanhar a primeira, ela estava fortíssima, mas tirando isso deu para ter boas sensações. Acho que correu muito bem, é uma prova muito, muito boa, gosto muito desta prova, é desafiante e acho que correu bem. Como é que estava o percurso? Estava um pouco escorregadio? Um bocadinho, choveu ontem, a expectativa era que o percurso estivesse assim um bocadinho sinuoso, ainda assim não estava tão mal como em anos já teve e conseguiu-se cumprir o objetivo. Além de competição, o que é que acha desta envolvente? Ah, é ótima. Correr aqui nas Lesírias é ótimo, junto da natureza. É também uma das coisas que me motiva a vir a esta prova. A edição 29 da Corrida das Lesírias, uma organização da Câmara Municipal de Vila Franca de Xira. Justamente deixamos aqui um balanço com o vereador do Desporto, João Pedro Baião. Um orgulho para a Câmara Municipal, uma grande prova entre o Rio Tejo, a Ponta, a Lesíria, 29ª edição, mais inscritos, mais participação, mais alegria e, portanto, é isto que se quer numa prova que se junta o desporto, o turismo, o lazer e, portanto, estamos muito contentes com esta prova. Apadrinhada pela Rosa Mota, que ganhou também a sua prova dos 5 km, o nosso grande atleta do concelho também, João Pereira, que ganhou também na parte masculina dos 15 km e, portanto, é uma alegria aqui tudo em família e não podia deixar passar este momento sem agradecer à grande equipa da Câmara Municipal, a todas e a todos os trabalhadores aqui envolvidos. E, portanto, fica aqui o nosso agradecimento à Companhia das Lesírias, à Escola Secundária de Alves Redol, que ajudaram a Câmara Municipal, juntamente com a X-Targa, a organizar este grande evento esportivo no nosso concelho e no país. E uma vez mais, fortemente participada a Corrida das Lesírias, na distância de 15,5 km, também na corridinha e na mini corrida de 5 km. Quem veio gostou. Olá, nós somos os Alverca Urban Runners, somos aqui da vizinha Alverca do Ribatejo. Existimos há 10 anos, comemoramos este ano o nosso 10º aniversário e a Corrida das Lesírias está no nosso coração, nós vimos cá desde quase a primeira edição. Este ano trouxemos cerca de 30 elementos e acho que todos acabamos com um sorriso na cara, que é sempre o mais importante para todos nós. Muito bom dia, nós somos aqui o grupo da Cidade Recreativa da Granja, os runners da Póvoa de Santaria e como somos aqui do concelho, todos os anos estamos aqui para fazer esta prova, gostamos muito, é um excelente ambiente, excelente moldura humana, boa gente que nós encontramos aqui da nossa terra e então todos os anos gostamos de participar e é sempre um convívio fantástico encontrar sempre estes amigos, portanto mais uma vez estamos aqui, mais uma vez estamos muito felizes por estarmos aqui todos juntos. E assim foi a reportagem na Corrida das Lesírias em Vila Franca de Xira. Prova que para o ano completa 30 edições.